Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Chegamos aí na nossa última semana, na semana 6 do nosso volume 4, do nosso plano de estudo tutorado, material oferecido pela Secretaria de Educação do Estado de Minas Gerais. E falaremos hoje sobre propriedades do som, qualidades fisiológicas do som, tema relativo ao segundo ano do ensino médio. Galera, mas antes que possamos aí abordar a teoria e as atividades propostas, insisto com vocês, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações para ficarem por dentro de tudo que tem sido lançado. Muita coisa bacana, gente. O trabalho esse ano foi muito legal, muito produtivo. E a Escola Online deseja que vocês continuem conosco, pois ano que vem, muita coisa nova aí para poder atendê-los, certo? Galera, eu sou Camilo, professor de física da Escola Online, e após a vinheta, nós abordaremos aí as atividades. Vem comigo! Pois bem, ondulatória. Gente, qualidades fisiológicas do som. Nós, seres humanos, temos a capacidade de diferenciar, perceber essas qualidades aí do som. Primeira delas, a tal da altura. Cuidado, a altura é a capacidade que se tem de diferenciar um som grave de um som agudo em função da frequência captada. Gente, um som grave, nós falamos que é um som de baixa frequência. Um som agudo seria um som de alta frequência. Então, a altura, gente, está associada à frequência, certo? Então, um som agudo, um som de alta frequência, seria um som alto. Um som grave é um som de baixa frequência. Um som baixo, gente, cuidado! Lembre-se, altura, frequência, grave, agudo, tá? Então, vamos lá. Olha aqui, eu tenho aqui essas duas ondas. Repara que na primeira, num dado intervalo de tempo, tem-se quatro ciclos aí por segundo. Essa segunda onda, nós temos aí, ó, oito ciclos no mesmo intervalo de tempo. Percebo que essa segunda onda, ela apresenta maior número de repetições, maior frequência. Então, esse som aqui, ó, ele tende a ser mais alto, mais agudo do que o primeiro som, tá bom? Próximo aí. Ah, tá. Notas musicais diferentes apresentam, gente, frequências diferentes, alturas diferentes. Tá? Então, é pela frequência que você identifica o tipo de onda trabalhado. Notas musicais iguais apresentam alturas iguais. Tá? Notas musicais diferentes apresentam frequências diferentes. Beleza. Agora, intensidade sonora, sonoridade, também conhecido como volume do som. Gente, a intensidade sonora é a capacidade que nós, seres humanos, temos de diferenciar um som forte de um som fraco e está associada à energia transportada pela onda. Se está associada à energia, é a grandeza física, a amplitude, que te dá noção de você ter um som mais intenso ou menos intenso, um som mais forte ou mais fraco, certo? Então vamos lá, som mais intenso propaga-se maior quantidade de energia, seria um som mais forte. Som menos intenso seria um som fraco, menor energia propagando. E aí, observem aqui, ó, é pela amplitude. Eu tenho essas duas ondas com o mesmo número de repetições. Só que essa primeira onda, ela representa um som mais intenso, pois a amplitude é maior. Se a amplitude é maior, a energia transportada pela onda é maior. Então é pela amplitude que eu dou conta de dizer se um som é mais intenso ou menos intenso, mais forte ou mais fraco. Beleza, galera? Ó, cuidado com o amortecimento, tá? Repare que quanto mais distante você estiver da fonte emissora, menor é a quantidade de energia sonora captada. Então, nesse caso, repare que a amplitude vai diminuindo em função da distância e do tempo, né? Quando você aumenta a distância, quanto mais distante você estiver da fonte, menor é a quantidade de energia captada. Então, você está amortecendo o som, tá bom? Cuidado com essa grandeza. Aqui a frequência continua a mesma, só depende da fonte, o período continua o mesmo. Tá? Mas a intensidade vai diminuindo, o comprimento de onda mesmo, a velocidade é a mesma, tá bom? Mesma frequência e período, pois dependem da fonte. Mesmo comprimento de onda, amplitude variável, conversão de energia. A energia sonora vai se converter em outras modalidades. Quanto mais distante você tiver da fonte emissora do sinal, teoricamente menor é a quantidade de energia captada. Beleza, agora vamos brincar um pouquinho com isso, para ver se vocês entenderam. Fiquem espertos, galera, ó. Altura depende da frequência, grave, baixo, agudo, alto. Então, a altura é a capacidade que nós temos de diferenciar um som baixo de um som alto, um som grave de um som agudo, em função da frequência. Intensidade,
Sou forte ou fraco em função da amplitude. Então fiquem espertos. Se você tiver aqui, ó, um trovão, gente, um trovão é um som alto ou um som baixo? É um som baixo. Como assim? Gente, é um som grave, é um som baixo. A frequência não é alta, mas cuidado, é um som muito intenso, é um som forte. Você consegue perceber, mesmo que a longas distâncias, a energia chega para você. Mas não é um som estridente, é um som mais encorpado. Então, a altura é de baixa frequência, mas a energia emanada é elevada, pois mesmo a longa distância você consegue receber. Então, o trovão seria um som baixo e um som forte. Agora, se você tiver, ó, pernilongo passando perto do seu ouvido, aí incomoda, né? Porque é estridente. Se é estridente, é incômodo, as asas batem aí várias vezes por segundo. É um som alto, é um som agudo. Mas, em compensação, se o pernilongo estiver do outro lado da porta, você não consegue ouvi-lo. Então, a energia emanada não é elevada. É um som fraco, pois emana pouca energia. Mas é um som estridente, é um som mais agudo aí, tá bom? Próximo aí. Se você tiver uma sirene, sirene, galera, você é um som que incomoda, não é? Então é um som alto. Repara que várias repetições nem por segundo aí, ó, emanados aí, a fonte emana, né? E também é um som forte, pois mesmo a longa distância você consegue perceber a ambulância aí se movimentando, né? Então, além de ser um som alto, um som agudo, é um som forte. É uma boa brincadeira para ver se vocês entenderam. E as batidas do coração? Gente, você percebe que seu coração não bate muitas vezes por minuto ou por segundo, né? Então seria um som de baixa frequência, um som baixo, um som grave. Agora também é um som fraco, pois você não consegue necessariamente ouvir as batidas do coração. A energia emanada aí não é tão intensa, a menos que você encoste, né, no peito da pessoa ou use um equipamento aí. Então não emana tanta energia. Então o coração batendo seria um som baixo, grave, baixa frequência e um som que emana pouca quantidade de energia, seria um som fraco. Beleza, galera. E o último aí, a qualidade fisiológica seria o timbre. Gente, para um som de mesma altura, mesma frequência e mesma intensidade, mesmo assim nós conseguimos diferenciar. É a capacidade que nós temos de diferenciar sons de mesma frequência e mesma intensidade, certo? Pela forma da onda. Se eu tenho instrumentos musicais aí, gente, emitindo a mesma nota musical, mesma frequência, mesma altura, mesma nota musical, mesma frequência, mesma altura. Só que você consegue diferenciar um violino emitindo uma nota musical e uma flauta emitindo a mesma nota musical. Pela curva, repare que a frequência será a mesma, a amplitude aqui é a mesma, mas a forma da onda é diferente e nós, seres humanos, conseguimos diferenciar, por exemplo, os instrumentos. Ou, se você conhece uma pessoa e mesmo que não você não a veja, pelo timbre da voz você é capaz de identificar aquela pessoa, certo? Ah, foi pelo timbre da voz de tal pessoa. Então é justamente isso, o timbre, a qualidade que nós temos de diferenciar sons de mesma altura e mesma intensidade, emitidos por instrumentos musicais ou instrumentos diferentes. Beleza? Tranquilo, galera. Então, resumindo, ó, propriedades do som: altura, intensidade, timbre. Altura é regulado pela frequência, capacidade de diferenciar sons agudos e sons graves, som baixo e som alto. Intensidade é a amplitude que dá noção da intensidade. Som mais forte é um som muito intenso, elevada amplitude. Um som mais fraco é um som menos intenso, é um som de baixa amplitude. E o timbre é característica do som que permite distinguir dois sons com a mesma intensidade e altura, produzidos por fontes sonoras diferentes. Então vamos lá. Um homem adulto conversa com outro de modo amistoso e sem elevar o nível sonoro. Um homem adulto conversa com outro de modo amistoso, sem elevar o nível sonoro de sua voz. Enquanto isso, duas crianças brincam emitindo gritos eufóricos, pois a brincadeira é um jogo interessante para elas. O que distingue os sons emitidos pelo homem e emitidos pela criança? Primeiro, ó, um homem adulto tem maior capacidade, né? Tem maior intensidade aí. Sem elevar o nível da voz, tá? Então você percebe aí que aí já existe a intensidade, né? Que a criança já grita, então tem intensidades diferentes. E aí, gente, e as alturas, as frequências são diferentes? Também, a frequência é diferente. Em geral, o homem tem uma voz mais aguda do que uma criança, tem uma voz aí mais grave. É o contrário, desculpa, eu sempre me confundo nesses termos.
O homem tem uma voz mais grave do que uma criança que tem uma voz mais aguda. Se você quiser comparar, a voz masculina é uma voz de menor frequência, ela é uma voz mais grave. A voz feminina é uma voz de maior frequência, é uma voz mais aguda. Então o homem tem uma voz mais aguda do que uma criança, né? E aí também pelo timbre, você consegue identificar, mesmo que de costa, quando o homem está falando e quando as crianças estão falando. Então nesses casos está representado aí, ó, as três características: altura, intensidade e timbre, beleza? 2. O som é uma propagação de uma onda mecânica longitudinal, apenas em meios materiais. O som possui qualidades diferentes que o ouvido humano normal é capaz de distinguir. Associe corretamente as qualidades fisiológicas do som apresentadas na coluna da esquerda com as atividades apresentadas na coluna da direita. Primeiro, intensidade 1, 2, timbre 3, frequência. Situação: abaixar o volume do rádio ou da TV. Gente, abaixar o volume significa diminuir a intensidade, beleza? Então você diminui a intensidade abaixando o volume aí da TV. 2. Distinguir uma voz aguda de uma mulher de uma voz grave de um homem. Gente, grave e agudo está associada à altura, à frequência. Tá vendo que vocês precisam daquela tabelinha? Ajuda! 3. Distinguir sons de mesma altura e intensidade, produzido por vozes de pessoas diferentes. Seria o timbre, né? 2. Distinguir a nota dó emitida por um violino e por uma flauta. Mesma nota musical, apresenta a mesma frequência, certo? Só que você vai distinguir pelo timbre. Distinguir as notas musicais emitidas por um violão. Notas musicais diferentes apresentam frequências diferentes, alturas diferentes. Então, três aí você consegue distinguir é por ter frequências diferentes. Então, três. Resposta aí: 1, 3, 2, 2, 3. 1, 3, 2, 2, 3. Resposta letra B de Benício, meu filho. Tranquilo, galera? Galera, um outro efeito aí, né, sonoro é o tal do efeito Doppler. Nós falamos com vocês que a frequência só depende da fonte. Uma vez emitido esse sinal, você não consegue alterar a frequência. Mas quando você tem um movimento relativo entre fonte e observador, você pode ter uma frequência aparente, uma frequência percebida variável. Imagine uma ambulância. Quanto mais próxima essa ambulância vai chegando de você, parece que o número de repetições aí da fonte aumenta. Parece, é aparente. Quem está dentro da ambulância, o motorista, por exemplo, ele recebe o mesmo espaçamento aí, percebe o mesmo espaçamento. Mas quanto mais essa ambulância aproxima, o número de repetições vai aumentando, a frequência aparente aumenta, certo? Então, aproximação do observador B, frequência aparente aumenta. Então, isso é devido ao efeito Doppler, devido ao movimento relativo entre fonte e observador. Depois que essa ambulância vai embora, parece que cada vez mais o espaçamento da frequência desse som captado por você aumenta. Então, gente, é devido ao movimento relativo que você tem essa percepção. Então, no afastamento, a frequência aparente, o sinal que você recebe, ele parece demorar mais para se repetir. Então, a frequência aparente diminui. O número de repetições num dado intervalo de tempo diminui. Isso seria o efeito Doppler. Para o observador dentro do veículo, por exemplo, a frequência é constante, porque a velocidade relativa entre ambulância e motorista é zero, certo? Isso aí seria o efeito Doppler. Então vamos lá, última questão. Um professor lê seu jornal sentado no banco da praça e atento às ondas sonoras. Analisa três eventos, né? O alarme do carro dispara quando o proprietário abre a tampa do porta-malas. Beleza. O alarme do carro dispara, mas o proprietário está se movendo em relação ao carro? Não, não, não. Uma ambulância se aproxima da praça com a sirene ligada. Então existe um movimento relativo entre a ambulância e o observador. O mau motorista, impaciente, após passar pela praça, afasta-se com a buzina permanentemente ligada. Então a buzina aí está emanando uma onda sonora para o ar e existe um movimento relativo aí, ó, diferente de zero, na velocidade relativa, diferente de zero entre o observador que está captando esse sinal e a fonte emissora, que seria o carro, né, a buzina. O professor percebe o efeito Doppler apenas em, gente, 2 e 3, porque em 1, apesar desse alarme ter disparado, não existe movimento relativo aí, ó, velocidade relativa, diferente de zero, entre o motorista, né, e o sinal lá do alarme.
Então, nesse caso, só existe aproximação aí em relação da fonte e observador quando a estrela é ligada e afastamento aí do automóvel e aí do observador, no caso 3, certo? Então, nesse caso, resposta letra, vamos ver? Letra E. Nos eventos 2 e 3, com aumento da frequência em 2. Por que aumento da frequência em 2? Porque existe uma aproximação, né? Na aproximação, frequência aparente aumenta. Parece que a frequência emitida pela fonte é maior do que realmente é. E no afastamento, você percebe o menor número de repetições no dado intervalo de tempo. Então, resposta, letra E, de escola online. Galera, nós só temos que agradecer. Foi muito gratificante o trabalho desses 2 anos. Esse último ano foi desafiador, mas a escola online e vocês conseguiram aí fazer um trabalho muito bacana. Tanto é que nós recebemos uma receptividade e um carinho enorme de vocês. Galera, escola online continua. Continue com a gente. Vocês terão aí todo o aparato, todo o apoio no próximo ano. Forte abraço e muito obrigado. Até mais.